Satoru Gojo é invencível, a lógica não se aplica. Um poder ilimitado é controlado pelo lendário feiticeiro, o tornando inexpugnável. A pergunta que surge é: por quê? Como Satoru Gojo tem esse nível de poder com habilidades herdadas? Como ele pode sobreviver a uma expansão de domínio divina do Rei das Maldições e ainda rir disso? Uma coisa é fato: em primeira mão conseguimos finalmente ver porque todos temem Satoru Gojo. Quero saber tudo sobre o maior feito de Jujutsu Kaisen? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, eu vou Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. E hoje trazendo uma análise de alguns pontos muito interessantes sobre Sukuna e Gojo. E como Gojo é um monstro, como a lógica não se aplica a essa lenda. Alguns acertos que eu tinha feito no vídeo anterior acabaram realmente acontecendo. Porém, Gojo foi além, com coisas que eu nunca tinha presenciado antes e mostrando, revelando porque todos temem sua força. Assiste até o final porque tem muita coisa legal nesse vídeo. Se você é novo no canal, aí assiste o vídeo. Se você gostar, eu peço para você se inscrever. Agora, se você já é um feiticeiro nível Gojo sem a sua camiseta mostrando seu belo peitoral, faz o quê? Deixa o like para dar força para esse vídeo. E agora com vocês, tudo sobre um dos maiores feitos de Jujutsu Kaisen. Então vamos lá, meus amigos, essa luta é sem dúvida uma das melhores coisas que eu já li na minha vida, tudo por conta das grandes reviravoltas que vem acontecendo, onde a lógica é completamente ignorada, pisada por ambos os lutadores, e que já começou com o Sukuna lá tancando o roxo de 200%. Aqui ficamos sabendo que a lâmina de Sukuna atingiu o Gojo, mas o Gojo se cura imediatamente por meio da energia reversa positiva. Porém, enquanto o Gojo permanecer dentro do domínio de Sukuna, os ataques de cortes vão continuar. Chozo, que assistia à luta, deduz que como Sukuna tem o domínio aberto, sem barreiras, Gojo poderia fugir. E o Hakari acrescenta que mesmo que o domínio de Sukuna cubra toda Shibuya, Gojo ainda pode escapar facilmente. Mas Kusakabe diz que desde que o domínio de Gojo foi destruído, Gojo não pode usar técnicas amaldiçoadas. Já Sukuna ri enquanto continua a cortar o corpo inteiro de Gojo impiedosamente, e para evitar que Gojo escape, ele acaba se envolvendo em um combate corpo a corpo. Enquanto Gojo aparece ensanguentado com cortes por todo o seu corpo como antes nunca vimos, Sukuna elogia Gojo por conseguir acompanhá-lo. Já Satoru está continuamente usando a sua energia reversa para sobreviver aos ataques, e também deduz que o centro do domínio de Sukuna não é o próprio Sukuna, mas o seu santuário. Isso aqui é muito interessante, hein, galera? É um mistério que vai ficar em aberto agora para teorizarmos e descobrirmos por que a expansão do Sukuna é chamada de algo divina. O que reforça isso são as dicas, porque enquanto assiste a luta, o Yuji pergunta o que acontece se o santuário de Sukuna for destruído, e Kusakabe e Mei Mei respondem que o material animado de domínios interiores de alguém podem ser apenas simbólicos. E reforçam que Gojo tem os 6 olhos e não está tentando fazer nada, não adianta tentar destruí-lo. Mas não é que o Gojo não esteja tentando destruir aquele santuário, não tenha visto nada. Ele apenas não pode por conta dessa onda de ataques certeiros. E ele pode ter que ficar continuamente nesse modo de sobrevivência antes de tentar fazer qualquer coisa. E então entra a genialidade do maior prodígio dos feiticeiros aqui, que inclusive eu citei que era a saída para Gojo no vídeo, hein? Gojo usar um domínio simples para que ele pudesse parar de se curar e então restaurar sua técnica amaldiçoada. Sim, Gojo é algo sem lógica. Você pode vê-lo ativando o domínio simples, em seguida se curando, mas daquele ponto em diante ele simplesmente para de se curar dos cortes, porque ele precisava usar essa energia positiva para recarregar suas técnicas amaldiçoadas. Então ele usou o domínio simples apenas para ganhar tempo. Todo esse capítulo me tornou um fã maior de Gojo. O Sukuna foi capaz de fazer sushi com o Ryu, que é o cara com a maior produção de energia amaldiçoada que já vimos, mas ele não conseguiu matar o Gojo, mesmo com sua expansão de domínio. Vale lembrar também dessa cena muito icônica de Gojo revelando como são seus poderes atuais. Ele foi pego de surpresa uma vez, então basicamente criou técnicas
que tornam impossível de matar ele. O que vale destacar aqui, bem fora de tudo que já vimos, é que o Gojo não estava apenas focando na energia reversa para se curar e sobrevivendo aos golpes. Ele estava se engajando ativamente em uma luta corpo a corpo, já que o Sukuna não lhe dava espaço nem para respirar. Usando o domínio simples, analisando a luta, Gojo tancando o santuário malévolo é o melhor feito de durabilidade de toda a série. Você pode inclusive ver outros personagens fazendo perguntas pertinentes. Como ele consegue fazer isso? Ele consegue porque ele é Satoru Gojo. Para efeitos de comparação, se você ainda duvida que o Gojo é fora de curva, em Shibuya, General Mahoraga tancou o Santuário Malévolo. E isso aqui é o absoluto mais próximo desse feito monstruoso de Gojo. Porém, Mahoraga já havia se adaptado antes para o clivar e o desmantelar. E detalhe, Sukuna em Shibuya tinha 15 dedos. Já aqui, Gojo, galera, faz isso no meio de uma luta e usando puramente o seu corpo duro como uma pedra e a cura no nível nunca antes visto. Mesmo depois de se adaptar, Mahoraga não conseguia lutar ou mesmo ficar de pé contra apenas 15 dedos, mostrando que Gojo é massivamente superior mesmo com os 20 dedos. Claro, temos que ver que em Shibuya, Mahoraga foi invocado por Megumi e ficou bem evidente que o poder do Shikigami corresponde ao usuário que invoca. Fato confirmado com o Sukuna invocando o Nue, que era muito maior, muito mais poderoso quando foi invocado pelo Rei das Maldições. Eu acho que Mahoraga nas mãos de Sukuna é imbatível. Você tem que se defender dele e se defender dos golpes de Sukuna ao mesmo tempo, que eu acho que é completamente impossível. Mesmo assim, ainda é mais impressionante quando você vê que o Gojo não está aqui simplesmente parado e tancando, mas lutando ativamente ao mesmo tempo. Clivar e desmantelar já foi revelado que se ajusta à resistência do seu inimigo e à produção de energia para reduzi-lo de uma única vez. Mas parece que encontrou seus limites contra Gojo. Não à toa o nome da sua técnica é ilimitado, porque parece que todo Gojo cai dentro desse conceito. Agora, na minha opinião, a melhor cena de todas é essa daqui. Isso aqui é um dos feitos mais insanos, se não o maior de todo Jujutsu Kaisen. Gojo está no domínio do feiticeiro mais forte de toda a história, o rei de todas as maldições, e está experimentando o efeito de golpe certeiro de Sukuna, sendo constantemente bombardeado, cortado, e tudo o que ele responde é como sua técnica é superior. Mas o que o Gojo quis dizer quando diz que seu ilimitado é melhor? Ele não teve o seu domínio destruído pela expansão do Sukuna que agora ele mesmo critica? Lembrem que a expansão de Gojo só foi destruída pela incompatibilidade. A dele tem barreiras, a de Sukuna não. E com isso Sukuna causou danos do lado de fora das barreiras, que são bem frágeis. Mas o que o Gojo realmente está dizendo aqui quando compara que o seu vazio do infinito é muito superior, ele está falando que se ele estivesse nessa posição que o Sukuna está agora, ele mataria o Rei das Maldições com toda certeza usando sua expansão de domínio. Enquanto, como é mostrado aqui em todo o capítulo 226, Sukuna é incapaz de matar Satoru Gojo, mesmo quando eles estão literalmente dentro do seu domínio e sendo incapaz até de usar técnicas de maldição. Ou seja, o hit certeiro de Gojo é superior. Se Gojo fosse quem ganhasse a batalha de domínio, então teria acabado para Sukuna. Ele não seria nem capaz de se mover e muito menos se curar. Eu acho que o tanque de Sukuna sobre o roxo de 200% com basicamente nenhum dano deve ser lembrado sempre. Aliás, quem garante que os requisitos para Mahoraga se adaptar às técnicas de maldição não sejam potencializadas agora nas mãos de Sukuna, que também é um monstro. O portador atual das 10 sombras, quem sabe, recebendo os golpes do vermelho, azul e do roxo, já não esteja ao mesmo tempo fazendo com que Mahoraga também já esteja se adaptando, recebendo todas essas técnicas, e quando ele for invocado, Gojo vai ter problemas se não usar algo novo, porque senão teremos mais uma reviravolta nessa luta indo bem ruim, com toda certeza pro lado do Gojo. Mas seria bem interessante se o Mahoraga já estiver assimilando os danos que o Gojo causa nele com o roxo, azul e o vermelho. Seria muito legal se o Sukuna tiver esse domínio perante o general.
Mas por enquanto, Gojo foi muito além nessa luta, com um dos feitos mais impressionantes que eu já vi na série de Jujutsu Kaisen. Cortado e cortado com ataques constantes, certeiros, sofrendo pela perda de sangue, mas ainda assim utilizando sua energia reversa para curar e recuperar, e usando um domínio simples para ser acertado novamente na sequência. Mas ele foi capaz de virar a maré e explodir este homem em seu próprio santuário, provavelmente causando maior dano à Sukuna que já vimos na série. Esta é realmente uma batalha entre os mais fortes. Esta é a luta de Jujutsu mais verdadeira de todos os Kaizen. Veremos Sukuna e Gojo realizar feitos que ninguém pensou ser possível. Gojo nos provou repetidamente porque todos o temem. Essa luta levou a outro nível. E a única pergunta que fica no ar agora é: o que o Gojo realmente não pode fazer? Que luta fantástica, hein? Eu falei pra vocês, né? Domínio simples e energia reversa pra se curar era a saída pro Gojo por enquanto. Mas eu nunca imaginei que ele ia parar de usar essa energia reversa, tancar esses golpes e recarregar sua técnica amaldiçoada. Realmente, ele tá bem fora da lógica. Não dá pra explicar o que esse cara pode fazer. Sukuna ainda não mostrou tudo com toda certeza. O seu domínio é insano, é poderoso, mas a luta só está começando. Uma luta cheia de reviravoltas que pode ir para qualquer lado. Mahoraga, eu acho que é o grande X da questão. Lembrem daquela fala que o Gojo disse para Megumi, que no passado o usuário dos 6 olhos, do ilimitado, lutou contra o usuário das 10 sombras e ambos morreram nesse confronto. Ou seja, estão no mesmo nível de poder. O que é insano total, isso nas mãos do Sukuna. E aí, o que você achou desses novos poderes do Gojo? É insano ou não? É o maior feito da série? O que você acha? Quando acabar essa luta, eu vou fazer um vídeo depois explicando tudo certinho, passo a passo, como é que foi. Porque Jujutsu Kaisen tem aquela complexidade que só a gente, fã maluco, gosta de achar. É isso. Se gostou desse vídeo, faz o quê? Deixa o like. Até a próxima. Valeu por assistir.